Ó, um homem foi morto num confronto com a polícia militar no Jardim Franciscato, Zona Sul de Londrina. O que a polícia sabe sobre esse caso, Guilherme? A informação que chegou às equipes da polícia militar é de que esse homem e um outro estariam ali no Franciscato participando de uma festa e ostentando armas de fogo, mostrando, ameaçando a vizinhança. Uma equipe da PM foi acionada então, chegou até o local, conseguiu dispersar a multidão que participava dessa festa e esses dois homens armados teriam corrido para os fundos de uma residência. Quando um deles se viu cercado, Parra, ele se rendeu, entregou a arma que estava, disse que não queria confronto, não queria confusão e acabou preso em flagrante. O segundo homem, segundo informações da PM, teria tentado atirar nos policiais que revidaram. Esse homem, então, acabou sendo baleado e morto ali mesmo no local. Contra ele, diversas passagens pela polícia, eram velhos conhecidos aí da polícia militar. E além de um morto em confronto e outro preso, os policiais também apreenderam dois revólveres, calibre 38 e calibre 32, armas que estavam aí com essa dupla. O tenente-coronel Nelson Vila, comandante do 5º Batalhão da Polícia Militar, conversou com a gente e repassou mais detalhes dessa ocorrência. Os policiais militares da Rotan realizavam um patrulhamento naquelas imediações quando se depararam com esses dois indivíduos numa motocicleta e, diante da suspeição, optaram por realizar a abordagem desta motocicleta. Ao fazerem a abordagem, um dos indivíduos imediatamente se entregou, foi rendido, mas o segundo sacou de uma arma contra os policiais. Esse que optou por não se entregar acabou sendo baleado. E há alguma suspeita, temos que investigar, de que esses dois indivíduos sejam parte desse grupo que vinha atuando, praticando roubos, inclusive partindo de um milharal e ingressando na Estrada dos Pioneiros e fazendo roubo contra as pessoas que lá se encontravam. Então, nós já vínhamos atrás desse pessoal há algum tempo, ainda há uma fração dessa quadrilha, porque eles eram em mais de dois, e continuamos as diligências no sentido de capturá-los.